gente, tudo bem? Então, hoje eu vim passar para vocês essas flores brancas, as rosinhas brancas, tá? É uma dica bem legal, bem simples, mas acaba ajudando muito, tá? Na hora de fazer essas rosinhas brancas. Tem muita gente com dificuldade de fazer, tá? Aqui eu usei só a tinta branca mesmo, tá? Aqui eu tô usando uma caixinha de leite, tá? Porque tem muita gente perguntando como que faz adesivo na caixinha de leite. Não tem segredo nenhum, tá? A diferença é que tu pode desenhar direto, tá? Aqui eu não passei base fosca, não passei nada por baixo, tá? Pra desenhar. Peguei o pincel, a tinta e saí desenhando. Ao contrário, da cartelinha, né? Se for desenhar na cartelinha, tu tem que passar uma camada de base fosca. Tipo, essa aqui tá com esmalte normal, com base normal. E essa aqui tá com base fosca, onde eu vou desenhar. Aqui eu vou desenhar e aqui eu vou fazer uma joia, tá? Então, aqui vai a base fosca. E aqui eu coloco a base normal pra tá montando a joia. Pra essas rosinhas, eu vou usar apenas esse pincel aqui, tá? Ele é um chanfrado, ele é mini, tá? Deixa eu ver aqui, eu pego bem o foco. Ele é mini. Eu vou usar apenas ele pra fazer todas essas aqui, tá? Mas se você não tiver, tu pode estar, com certeza, pode estar fazendo com outro pincel. Esse aqui é o que eu uso pra desenhar também. Tá? Ele aqui é reto. Esse aqui é o da Keramik 321. Tá? Tu pode usar esse aqui também. Mas é adaptado. Tá vendo que eu cortei uns pelinhos ali. Tá? Então, vamos desenhar. Ao contrário das outras flores, que eu uso o pratinho de matização, que já tem outros vídeos mostrando, aqui eu vou usar um pedacinho da caixa de leite mesmo, tá? E aqui eu coloquei tinta branca, é acrílica, essa aqui que eu coloquei, tá bom? Coloquei ali. E vou usar também o diluente de tinta para tecido. Tá? Pode ser o gel para matizar também, ou se não tiver, não precisa, tá bom? Deixa eu dar um zoom aqui para poder pegar bem no desenho que eu vou fazer. Então, eu vou fazer primeiro essa rosinha aqui, certo? Primeiro eu vou fazer um treinozinho, fazer um fora pra você estar vendo qual é o movimento. Então, o que eu vou fazer na cartelinha. E com o pincelzinho, tá? Deixa eu pôr aqui minha tinta pra vocês verem o que eu vou fazer, tá? Eu vou colocar aqui uma gotinha do gel de matizar, ó, é do lado, tá? Uma gotinha. Na ponta do meu pincel, um pouquinho da tinta e na outra ponta o gel, tá? Esse gel ele fica transparente. Ele fica transparente depois que seca, tá? Ó, então eu vou como se eu estivesse matizando, tá? Aqui um pouquinho do gel de novo. E um pouquinho do branco. Quando eu for pegar a tinta de volta, eu vou pegar só a branca. Vocês conseguem, estão vendo aí. Tá? Por umas duas, três vezes. Quando eu ver que ela começou a secar a minha tinta, eu pego o gel de volta. Tá? E o movimento é o movimento de folha. Tá? O primeiro movimento que a gente vai fazer. Então, eu subo um pouquinho, tá? Essa é a folha comum. Com o pincel reto, desço. E é o outro movimento, tá? Um movimento
da folha. Pego, vou carregar minha tinta de volta, matizo ali e do ladinho, tá aqui do ladinho, eu subo com folha comum, pincel reto aqui, desço, tá? Vou lá, pego a tinta de volta. Pego a tinta de volta e matizo ali. Posso matizar só de um lado também, como vocês preferirem. Aqui do ladinho, subo, desço, deito o pincel. Tá? Esse movimento eu já ensinei em outros vídeos, porém com outras cores, né? Do ladinho, para me fazer a flor novamente, eu vou virar minha cartela de ponta cabeça e vou começar por baixo, de baixo, né? Da pétala de baixo. Deixar aqui, peguei um pouquinho da tinta. E é só um pouquinho, na hora de carregar é só um pouquinho, tá, gente? Olha, só uma pontinha mesmo. Porque aqui no teu campo, aqui onde tu tá matizando, já tem tinta, tá? É só para repor um pouquinho. Aí tu vai começar por baixo. Tá? Para que elas fiquem viradas na hora de pôr na unha, fique certo. A primeira a gente começou aqui, e a segunda a gente vai começar aqui, ó. Olha, notem que, ó, folha normal, vem aqui com o pincel reto, deito e viro. De novo, vou carregar aqui do ladinho, ó. Movimento de folha, aqui na ponta pincel reto, deito e solto. Carregando o pincel, folha, tá? Aqui reto e desce. Tá vendo? É assim que vai ficar, tá? Então vamos para nossa caixinha. Lembrando que aqui eu não passei nada, correto? Então ela vai ficar de ponta cabeça. Aqui, tá? Então vou virar de ponta cabeça minha cartelinha. Diminuir a luz para ver se a gente consegue enxergar melhor. Estou ali matizando o meu pincel daquela mesma forma que eu já mostrei para vocês. E aqui eu começo. Um risquinho para cima. Pincel reto. Olha, tá vendo? É uma folha comum. Pincel reto, desço, dobro meu pincel. Correto. Vou virando minha cartela, pego aqui do ladinho, folha comum, pincel reto, deito e trago de volta, tá? Com esse movimento, você vai conseguir fazer várias outras coisas. Aqui, por exemplo, eu posso fazer uma borboleta, tá? Paro por aqui e venho fazendo os traços, o contorno dela, faço uma borboleta. Eu posso fazer também a parte de baixo do botão aqui, ó, tá? Posso fechar ela com a parte de baixo do botão e vai ficar uma florzinha também. É só vocês usarem a criatividade, porque o movimento do pincel é o mesmo, tá? Aqui, então, como é a flor de 5 pétalas, então a gente vai continuar. Tô ali matizando meu pincel. Aqui do ladinho, ó.
Vou para cima. Aí, se por exemplo você não consegue fazer esse movimento, você deixa assim, tá? Só esse movimento de folha simples. E faz uma folhinha do lado da outra que você vai conseguir sem problema nenhum fazer essa pétala aqui, essa flor de 5 pétalas, tá? Desculpa me montar na frente, mas aqui meu celular tá muito em cima, então eu não consigo conseguindo matizar meu pincel aqui sem pôr minha mão mais na frente da tela. Mas espero que vocês estejam conseguindo entender, tá? Pra cima, venho pro pincel reto, deito e vou fechando. Aqui, por exemplo, eu poderia fazer uma borboleta, tá? Tá meio tortinho aqui, gente, mas é porque eu tô com a câmera muito em cima aqui. Eu não tô conseguindo me mexer. Mas o importante é que vocês entendam o que eu tô querendo passar, tá? Aqui eu poderia fazer o contorno e fazer as anteninhas da borboleta. Aqui no meio sairia uma borboleta, tá? Então, com esse movimento, vocês acabam criando várias outras coisas. Pra cima e fechei a minha rosinha. Ok? Agora, vamos à folha. A folha é a mesma coisa. Vamos lá, matizou o pincel. Aqui no cantinho, tá? A gente vem aqui, ó. Mesmo movimento, tá? E fecha ali. Aqui, vai ser aqui do ladinho. Fecha ali. E o legal dessa rosinha, que aqui, né, na caixa de leite, não precisa passar o segundo demão. Claro, se você viu que ficou meio falhado, passa a segunda demão, tá? Mas aqui não tem necessidade. Aqui já ficou bem forte, porque a gente usa só tinta branca mesmo, tá? Deixa eu acertar essa minha luz aqui, pra vocês conseguirem enxergar melhor. Deixa eu ver aqui, pera aí. Sim, ficou melhor. Agora vamos passar para nossa outra rosinha, tá? Aqui com o pincel. Eu vou dar só uma limpadinha, passei um paninho nele, um guardanapo, tirei o excesso de tinta. O mesmo processo, tá, gente? Pontinha branco e a outra pontinha da tinta de matizar. E se ela tiver o gel de matizar, não tem problema, tá? Daí tu vai matizar daí no pratinho de matização. Que como que é? É o pratinho, o guardanapo e o papel manteiga, tá? O guardanapo tem que estar molhado. Ou o pratinho, uma toalhinha, aquela de limpeza, molhada, e o papel manteiga em cima, tá? Aí tu matiza só a ponta da tinta ali, a ponta do pincel com tinta branca. Esse gel, ele facilita porque ele dá uma diluidinha na tinta, tá? Deixando aquele degradê do clarinho, do branco mais claro ali pro mais forte. Pronto, matizei ali. E a nossa rosinha vai se fazer dessa seguinte forma aqui. Deixa eu erguer aqui que fica melhor. Eu venho parte de cima da folha, dou uma arredondada e desço, abrindo um pouco mais, entenderam?
redondo, ponta do pincel. Ok, vou esperar dar aquela secadinha. Seca bem rapidinho essa parte ali. Enquanto isso, a gente vai fazendo a outra rosinha. Então, a outra rosinha, eu só vim mais de canto aqui. É o mesmo procedimento. Ok. Pincel reto, deita, sobe, pincel deitado, pincel reto. Tá? Esses são os movimentos que você tem que estar treinando. Que você pega, tá? E com o pincel chanfrado, tu consegue fazer esses movimentos bem mais fácil, tá? É só o tempo de você se adaptar com ele, que é muito rápido e bem prático. Eu acabo usando o pincel chanfrado para quase tudo, tá, gente? Quando eu peguei ele, comecei a usar ele, a gente acha uma diferença, né? Mas depois não quer largar ele. Pronto, aqui já tá seca a minha rosinha. O que que a gente vai fazer? Vai matizar lá de volta. E vai pegar parte de baixo do botão e vai encaixar ali naquela outra parte que a gente fez pro primeiro, tá? Encaixou ali. Agora que vem as vírgulas. Já ensinei também em outros vídeos, então aqui eu vou fazer uma breve demonstração. Um risquinho, tá? Como se fosse um risquinho. Encosta o pincel, dá uma baixadinha. Eu vou deitar o meu pincel e vou vir com a ponta do pincel. Do outro lado, a mesma coisa. Dá um risquinho, deito o meu pincel. E trago com a ponta do pincel, tá bom? Posso fazer esse movimento direto ou posso fazer esse movimento parando, como eu fiz ali, tá? Aqui novamente. Veio. Aqui. Deito o pincel. Agora eu venho só com a pontinha do pincel, trazendo essa vírgula mais para trás, mais para baixo ali, tá bom? Dando a impressão que ela tá entrando dentro de uma pétala. Essa outra rosinha aqui também é com duas folhas brancas. Posso estar mudando a cor, mas aqui hoje eu estarei fazendo apenas desenhos brancos, tá? Decoração branca. Esse vídeo é bem explicativo, gente, porque essa rosinha é bem fácil, mas tem bastante gente com dúvida. Então, fazer o passo a passo, assim todo mundo pega, tá? Então, uma folhinha de cada lado. Aqui a mesma coisa. E lembrando que é o treino, tá? Quanto mais você treinar, mais bonito vai ficar. Certo? Parte de baixo do botão. Carrego minha tinta, dou uma matizadinha. Aqui vai ser uma pétala de cada lado. Tá? Uma vírgula aqui. Desço, puxo. Retinho, dobro meu pincel e vou puxando lá pra dentro. Aqui. Aqui eu tô na ponta do pincel, na mais para baixo, tá, gente? Mas eu costumo pintar com a mão mais para aqui. Deixa eu mostrar o movimento do punho. Tirar um pouco de blusa porque aqui tá frio, nem não aparece meu punho. Eu vou mostrar para vocês o movimento. Deixa eu puxar aqui do meu punho. Tá? Eu tô aqui pintando, mas meu braço tá apoiado na mesa. Tá? Agora que eu tô fazendo uma demonstração pra vocês, eu tô segurando a ponta do pincel. E
e acabo não mostrando meu punho pra você. Deixa eu puxar a folha branca aqui, que daí acho que o foco fica melhor. O que que eu faço? Tá, eu tô fazendo os movimentos e olha, meu punho tá preso. Tá? Eu vou treinar esse movimento, tá? Do pincel aqui, certo? Punho preso e vou treinar, tá? Quanto mais, não é força, tá, gente? Não é segurar com força, é firmeza, tá? Eu tenho que estar meu punho firme perto da minha cartela. Aqui dessa forma, desta forma aqui, eu não vou tremer meus desenhos, vai ficar um traço reto, vai ficar um traço firme, tá? Tanto se for fazer linhas finas, traços finos, ou se for para pintar, tá? Então, punho firme, e o que tu vai movimentar aqui é os dedos, tá? Pincel para um lado, pincel para o outro, ó, isso aqui, tá bom? Força no pincel. Então, vamos continuar aqui. Vamos dar o zoom novamente. Assim fica bem pertinho. Tá? E eu ainda tô desenhando com a cartela meio erguida assim, pra não pegar o reflexo da minha luz. Enquanto eu falava com vocês, meu pincel secou, então eu vou dar uma limpada num paninho. Posso passar a água também, mas aqui eu vou passar só o paninho na ponta dele. Pego o gel de matizar novamente na pontinha, aqui ó, e vou matizar. Aqui eu vou fazer os botõezinhos. Aqui, um botãozinho aqui, parte de cima do botão aqui, e a parte de cima do botão aqui. Certo? Vou carregar um pouquinho mais de tinta, que eu quero que ele fique mais marcadinho a ponta. Então, aqui eu só carreguei de tinta, a pontinha, tá? E já vim desenhar. Vou deixar ele secar um pouquinho. E aqui eu vou fazer um outro movimento para uma outra rosinha. Um movimento de coração, tá? Uma das flores que eu mais faço é essa. Por ser fácil, né? Então, meu pincel ali, para cima, para baixo. E venho afinando com a ponta do pincel. Vou matizar aqui no cantinho, para cima, para baixo. Ergo a ponta do pincel afinando. Olha que legal. Então, aqui do ladinho, para cima, para baixo, pontinha do pincel. Aqui eu fiz as florzinhas, as folhas. Carregando meu pincel, movimento de folha simples, tá? Pra cima, solta. Tá aqui a mesma coisa. Aqui, apareceu, apareceu. Tá, meu botãozinho já secou. Então, eu vou carregar mais meu pincel, vou dar aquela matizada, mas vou deixar um excesso a margem de tinta na ponta, porque eu quero que fique marcadinho, tá? Mas se você não gostar assim, você não precisa, tá? Pode matizar bem. Opa, aqui eu não ergui meu pincel, ele deu uma borrada ali, tá? Mas eu tentei fazer um emendo ali, não ficou muito legal. Sem problema, o importante é que vocês peguem a técnica. Aqui eu deixei um espacinho entre a tinta mais forte e a clarinha para poder aparecer o fundo, tá? Para poder dar aquele degradê legal no seu desenho. Então, aqui eu vim com duas folhas, tá? Movimento da primeira flor para cima, pincel reto, deita. Ponta do pincel. Aqui embaixo eu viro para fazer as folhas, tá? Você também vira aí tua cartelinha para conseguir fazer melhor. Aqui na pontinha, para cima, feio. Aqui, uma pro meio, pincel para cima.
Conseguindo entender. Agora a gente vai fazer um botão aqui no meio da nossa florzinha de coração, tá? Então, o que que eu venho? Eu venho aqui, ó, parte de cima do botão. Dou um espacinho, trago ele mais para baixo para poder ficar ali no degradê do branco, tá? Vou esperar dar uma secadinha. Enquanto isso, eu venho aqui, esse outro movimento, tá? É isso aqui, tá? Eu venho girando meu pincel com a base ali dele, essa pontinha onde vai já de matizar, ela sempre vai ficar no centro. Então, eu giro só a ponta do pincel, aqui dessa forma. Tá? Como se fosse um V. Depois eu venho aqui no cantinho e giro. Bem, trago com a ponta do pincel. Pegando tinta, vocês conseguem ver aqui, giro e trago. Olha, meu punho tá preso na mesa, né? Preso, tá firme na mesa. E o que eu giro aqui é o pincel, tá? Ó, os dedos, tá vendo que eu giro o pincel só com os dedos? Preste atenção nesse movimento. Tá, eu saí fora aqui, mas para vocês conseguirem ver aqui o movimento do meus dedos, tá? Vamos ver se eu consigo passar para vocês. Ó. Viu que eu vim e fiz esse movimento? Minha rosinha ficou meia torta, gente, mas é a posição aqui, como eu já falei para vocês. Então, vamos fazer a nossa querida braboleta. Na verdade, eu vou dar um retoque aqui nesse botãozinho que eu acho que eu passei a mão por cima, tá? Ele ficou, agora estragou ali o desenho, não tem problema. Bem, eu vou fechar aqui a parte de baixo do meu botão. Ok, vou ali, carrego de tinta, venho e faço uma vírgula aqui. Tá? Como minha tinta tava molhada, acho que não vai aparecer muito bem, não. Tá? Mas eu vou tentar dar uma reforçada aqui. Pronto, fiz a parte de baixo do botão. Essa a folha eu fiz com o pincel, tá? Esse pincel aqui, cadê? Aqui, ó. Tá? O que que eu fiz? Peguei minha tinta branca na ponta do pincel e fiz dessa forma. Ok. Virei aqui, que eu não vou virar pra vocês conseguirem ver. E fiz isso aqui. E pra fazer os contornos, o que que eu fiz? Molhei meu pincel na tinta, que ela já tá sequinha, né? Porque ela não tá úmida embaixo. E vim aqui, ó, no cantinho. Peguei o gel de matizar e deixei mais líquido. Tá? Mais ralinho. Porque quanto mais líquido se tiver sua tinta, o teu traço sai mais fino, tá? Esse é um dos segredinhos dos traços finos, tá? Minha tinta mais molezinha. Então, misturei bem líquido diluente, tá? Vou limpar meu pincel. Tá? Carreguei ele. E o que que eu faço? Tá? O punho firme. A pontinha do pincel, gente, é apenas a pontinha. Olha só, tu vem trazendo, tu faz o que quiser com teu pincel, tá, ó, com a pontinha.
Certo. Vou carregar ali meu tinta. Vou fazer aqui de baixo. Aqui eu vou fazer um movimento completo para vocês verem, tá? Com a tinta grossa você não consegue, tá? Indo muito longe com os teus traços, tá? A folha de cima você pode virar a cartela para estar fazendo os traços, tá? Aqui, vamos fazer esse raminho aqui para vocês verem também como que eu fiz. Eu puxei o arco, venho com a tinta mais grossa, pontinhos, tá? Pinguinhos. Aqui desta forma. Vou ali na tinta mais molezinha e vou fazer meu caracol aqui, ó. Vocês podem começar do meio e trazendo, tá? Se não consegue ir direto, vai fazendo as pausas. Vai fazendo as pausas, tá? Aqui eu fiz um arcozinho, um arco aqui e depois puxei ali. Ó, a tinta fica mais grossa, o traço fica tremido e fica grosso também, não fica legal. Olha, não ficou legal isso aqui. Agora meus pontinhos têm que ser maior, porque senão não vai aparecer, né? Então, desta forma que vocês devem fazer, tá? Tinta molezinha. Então, vamos partir para a borboleta. Eu fiz bastante desenho com essa mesma técnica para vocês pegarem bem o movimento, tá? Para vocês verem que dá de fazer esses e muito mais. Meu pincel deu uma lavadinha na água, que eu falei muito, né? E deu uma secada. Então, passei na água, fazer o mesmo procedimento. Ponta na tinta e outra partezinha no gel de matizar. Pra borboleta, da seguinte forma. O mesmo movimento. Aqui eu vou girar o pincel, tá? Assim que eu fiz a borboleta. Ok? Vou lavar meu pincel, porque agora a gente não vai usar mais ele. Agora eu vou usar para contorno o xadrez, tá? Eu uso ele faz muito tempo. É meu preferido para contorno. Se você acha, quando a gente compra, ele vem meio líquido, tá? Então você pode dar uma gotinha dele na tinta preta. Só não misture no potinho tu pinta, porque ele é muito pigmentado, às vezes não consegue fazer matização. Então, se tá líquido, eu pego essa, misturo com um pouquinho de tinta preta, tá? Mas não no pratinho de matizar. O meu, como já faz tempo que eu tenho ele, tá grosso, tá? Então, eu venho aqui só molhando a pontinha do meu pincel. Gente, eu não carreguei, tá? Eu não vou fazer isso aqui e vou fazer meu contorno. Não, eu vou molhar o meu pincel. Tá? Olha aqui. Só a pontinha. Vendo que o traço sai firme? Agora, se eu venho carregado, olha aqui. Acabo com o meu desenho, né? Então, eu venho ali, sujei as cerdas do meu pincel e venho pro contorno da borboleta. Desta forma aqui. Eu não tô enxergando direito, mas é importante que vocês estão pegando os movimentos, né? Aqui.
Aqui eu venho com o pincel um pouco mais carregado. E venho pintando. Aqui vocês viram que eu manchei ali a parte branca, mas não tem problema. Depois eu venho e tampo essa partezinha ali com a tinta branca, tá? Ali onde eu sujei de preto. Aqui, agora eu venho contornar essa parte aqui, ó. Se você não consegue fazer esse movimento direto, não tem problema, tá? Você vem, vai riscando, ó. Vai riscando até chegar lá embaixo. O pincel mais, opa, carreguei demais. Então vou lá limpar outra parte. Então, borboleta é assim, gente. Ficou um pouquinho diferente da outra, ficou mais gordinha. Mas o intuito é o mesmo. Vou limpar meu pincel aqui num copinho com água que eu tenho aqui do lado. Quando vocês estragarem o desenho, borrarem, vocês veem e apagam, tá? Tipo ali é branco, vamos passar o branco de volta ali, ó. Vou fazer o contorno aqui. Depois vocês vêm com o contorno preto de volta, ó. Dá uma consertada.